Tá, 38? E não tem segredo. Interessante. Tá, isso aqui parece um botão. Deixa eu conferir o OBS antes. Tá, tudo certo. Se ele cair, ele morre? Peraí, quero ver isso agora. Vai lá, pula lá, amigo. Eu confio. Ah, abriu aqui. Tá. Opa, ele pulou. Peraí, peraí. Eu acho que ele morre mesmo. Zoado. Isso me ajuda mesmo. Boa, boa. Ah, faltam 10. Nossa, tipo uma sala toda inclinada assim, lembra o Dimension of the Machine, né? Que da hora. Ah, era isso. Curti, mano, da hora. Parece tipo um Velho Oeste o mapa, né? Bem curtinho.